Galera, hoje eu vou gravar um vídeo pra vocês. A gente vai ter luau, festa de luau lá na minha igreja. E olha, vai ter drinks sem álcool, né, claro. Vai ter muita coisa legal. Isso aqui foi um cardápio que eu fiz pra imprimir. Então vai ter mojitos, vai ter água de coco e uma bebida chamada Spice. E eu tô com essa roupa bem luauzinha, ainda vou me arrumar, né, passar maquiagem e tudo. Mas essa roupa bem luau, deixa eu ver se vai dar pra mostrar pra vocês. É um macacão, ele é florido e aqui ele tem mais flores aqui, entendeu? E aí, gente, vai ser muito legal, muito mesmo, eu tô muito animada, vai ser bem legal. E eu vou mostrar tudinho pra vocês, eu vou estar hoje no louvor ministrando, então eu não vou conseguir gravar o louvor provavelmente, mas as outras coisas eu vou tentar gravar tudo pra vocês. Fiz minha unha, como vocês viram, né, pintei de black, Bia de 2018, gente, eu pintava minha unha só de preto, era preto ou vermelho, aí ó. E é isso, gente. Tô quase pronta. E quando eu for pra igreja, eu levo vocês comigo. Prontíssima. Não vou conseguir mostrar pra vocês meu look, eu acho. Deixa eu ver. Não vou conseguir. Mas, gente, tá muito legal, sério. Eu tô gostando muito. Eu nunca usei um look assim, com calça... Com calça, assim, grande, sabe? Como que é o nome? É pantalona? Não, acho que não é esse, não. Mas gostei muito, gente. Tô ouvindo aqui os louvores e a gente já vai daqui a pouco. E é isso, gente. Vamos que vamos. Vai ser incrível hoje. Eu tô muito animada. Chegamos aqui na igreja. Olha, estamos arrumando pra ficar aqui tudo no meio, que hoje o culto vai ser diferenciado. Tudo aqui. Hoje luau, as pessoas aqui, ó, todas coloridas. Uma Dix. Estamos tirando tudo daqui pra colocar ali no meio, que hoje vai ser diferenciado. As meninas estão fazendo uma decoração aqui também. Já pegaram aqui umas plantinhas. E o clima tá assim, ó, choveu, não sabemos se vai abrir o céu, né? Mas por enquanto tá tudo cinza. Mas a gente tá com fé que vai abrir, porque a gente quer que seja lá fora e não aqui dentro, né? Até porque mais clima luau é ao ar livre. E é isso, o pessoal tá aqui arrumando. Quero gravar aqui pra vocês um pouquinho do ensaio pra vocês. Tá ficando assim, eles vão ficar assim. Ai, lá vem essa doida. Vai ficar assim. Ué, você não reclama que eu não tô gravando agora, você tá reclamando que eu tô gravando. Ó, aqui. Divisões. Tá ruim aí, Vicky? Não? A luz? E aí? Koinonia não é você. Olha o que diz em Provérbios 13:3. Enquanto isso, preparando aqui, vamos lá ver. Meu amor tá ali, ó, na barraca. Vamos ver como tá. Olha, gente, a barraquinha dos meninos. Dá um oi aí, alohas. Oi, alohas. Olha, mostra aí. Olha, gente, bebida de graça aqui com os meninos. Olha que legal, tá aqui, tem uma fogueirinha ali. Amor, amor, fala o que é que vai ter aqui pra gente. Você tá no meio do mato aí, mas fala. Gente, vai ter mojitos e Spice, que foi uma bebida que eu inventei. E alga.
Olha, gente, vou mostrar aqui a mesa pra vocês como tá bonita. Olha essa mesa. Olha, gente. Aí a gente vê como Vai ter uns banquinhos aqui. Você for uns tudo no canto. E o fogo. Oi, meninos do fogo, vocês estão muito parecidos. vai fazer um caminho, porque vai... É os meninos do Aloha, gente. Hoje vai ter Aloha aqui, né? Hoje vai ter aqui, ó. Aloha. E os meninos ali. Ficou tão lindo aqui, gente. Minha igreja é essa daqui, se vocês quiserem vir um dia. Mas olha que legal. Gente, olha essa câmera. Vê se eu posso. Olha o foco. Esse é meu lindo. Eu vou ficar com o celular dele, porque eu vou estar gravando aqui pra vocês. E olha como eles são profissionais. Tem até um mixer ali. Eles são profissionais. E eu quero uma bebida de graça, porque eu sou a mulher do dono do bar. Olha que lindo. Dá um oi aí, Havaiana. Olha, gente, nossa. Fala aí, amiga. E olha esse... O nome desse é Spice, da minha discípula querida. Tá gostoso? Tu prova aí? Vai, prova que a gente quer ver. Galera. Vai ficar com a boca toda azul.